Como é que tá o Dino aqui? Dino já tá aqui com 114 gramas de donut pra comer. Jesus amado. Donut é bom, né? Olha lá o Dino. Deixa eu ver o que mais que dá pra fazer nesse Dino aqui. Eu tô mexendo no Dino, gente. Tem que comprar, velho. Tem umas roupinhas aqui que dá pra comprar, velho. Bom dia, Tânia. Bom dia, família. Bom dia, todo mundo. É, então, aí, ó. Entendeu? Deu um tapinha no visu, não tá arrumado. Acabei de acordar. Cabelinho na régua. Eu vou mandar um treino, família. Bom dia, Sônia. Bom dia, Ingrid. Bom dia, familhinha toda. Daisy, Vanessa Alves, Késsia, Laísa Coimbra. Gente, essa playlist eu vi vocês comentando no Twitter. Não é playlist do Spotify, ela tem 2.000 likes. É uma playlist privada de alguém, bem bonitinha, com a capa e tal. Mas ela não é playlist do Spotify, não é editorial, tá? É uma playlist só com 2.300 de likes lá. Não é uma parada assim, top 100. Top 100 do Spotify. Você precisa estar tendo aí hoje uns 100 mil plays. EPN, tá tendo uma média hoje por dia no Spotify de 3, 4. A gente teve em alta 30. A gente teve no, o máximo que a gente teve num dia foi 30. Faltaria três vezes isso ainda pra gente entrar no top 100. É difícil, família, né? Não é fácil entrar no top 100, não, meu. Não é fácil. A gente tá dando o nosso máximo, meu. E a gente conseguiu só 30 mil no máximo em um dia. Porque os plays eles se atualizam a cada 24 horas. Então você tem que ter todo dia 100 mil plays pra estar todo dia ali no top 100. Top 200 hoje deve estar, ó, 60 e poucos, 70. Não sei. Quanto que tá o top 200 no Spotify hoje? Deixa eu ver. Ó, Dançarina tá em primeiro lugar com 1 milhão de plays. 1 milhão e 115 mil. Malvadão 3 tá com 1 milhão e 32. Malvada do Zé Felipe tá com 832. Bem menos que as duas primeiras. Aí a gente vai lá pro top 200. Top 200 hoje, Rei Lacoste, MD Chef, dá um like. 94 mil plays no Spotify. Então hoje o top 100, por exemplo, que vocês estavam falando, pra estar no top 100, hoje é 100 tá danada. Zé Felipe, os Barões da Pisadinha. 148 mil plays por dia pra estar nessa posição. Essa playlist que vocês divulgaram no Twitter aí, que eu vi a galera falando, é uma playlist pessoal de alguém, uma playlist privada de alguém, que alguém colocou essas músicas nossas. E muito legal. Muito legal. Mas não é o top 100 do Spotify, família.
É play pra caceta. Um dia a gente chega lá, é lógico que a gente chega lá, a gente tá lutando pra isso, é. Oxi, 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 oxi. Editou, amor? Quer que eu edite? O Fê vai? Gente, ontem foi muito legal. A gente gravou 3 vídeos pro canal do Mate. É o que a gente pode falar aqui pra vocês. Muita coisa bacana sobre gravidez, sobre gestação. Nossa, muito legal. O tema foi muito bacana. Foi tudo muito legal, cara. Meu, eu vou postar no feed esses vídeos. Ficaram muito legais. Vou postar um pedacinho de cada um quando sair os 3. É um conteúdo bem bacana pro canal do Mate, de verdade. O Mate arrasa, né, gente? Vocês sabem. Vou esquentar meu chá ali e botar uma roupa pra mandar um treino também. Lógico que dei uma causadinha. Sempre tem que causar, sempre tem que ter um. Está muito legal. A gente falou do nosso próximo lançamento lá. Então, para quem quiser saber o que vai ser o próximo lançamento da Tael e você, vocês já sabem, família. No primeiro vídeo, no vídeo do Massafera Talks, a gente fez o Talks lá, né? Talk Show. Aí fizemos 2 outros vídeos de 2 brincadeiras. Tá muito legal. Vou esquentar ali e botar um short rapidão. Vou mandar um tempo. Gente, essa loja que vocês estão falando que tá entrando em contato, a gente não achou nada no e-mail nem no número comercial. O que eles estão mandando aí que vocês estão falando? Ah lá. Dessa loja que vocês. Tem que mandar no e-mail de contato ou no número comercial. É no direct? Mandou stories? Deixa eu ver. Ela procurou no e-mail e no número comercial não tinha nada. É que no story é difícil ver. Story é muita coisa. Aí quem ela não segue é difícil ela ver. Deixa eu ver. Sim, mas muita coisa rola no direct também. A dona Aranha subiu pelas paredes. Veio a chuva forte e a derrubou. Mas a dona aranha. Não sei continuar. Confesso que eu não sei continuar essa música. Vou fazer o quê? Vou fazer o quê, cara? Que eu vou fazer se eu não sei cantar, velho? Galinha pintadinha. Não sei cantar essas músicas não, família. Não sei cantar essas músicas. Não adianta que eu não sei cantar essas músicas. Não sei nem letra. Minha avó cantava uma só pra mim. Só uma que minha avó cantava. Minhas tias, era a mesma também. Era a mesma música, era aquela. Putz. Se essa rua, se essa rua fosse minha, eu mandava ladrilhar com pedrinhas de brilhante.
para o meu amor. Nessa rua, nessa rua, tem um bosque que se chama solidão. Dentro dele, dentro dele. Não sei o quê. Aí já não sei mais. Dentro dele o quê? Aí tem o cofre. Não, bosque. Ih, família, vocês estão pior que eu, velho. Vocês estão pior que eu. Dentro dele, dentro dele mora um anjo que roubou, que roubou. É assim, meu coração. É, acho que é isso mesmo, porque várias pessoas falaram a mesma coisa. E rapaz, fala, ó, o disfarce mais brabo do mundo, ó. É que eu acabei de acordar, né, fico, o cabelão fica pra trás, né, todo estilosão, pá, não sei o quê. E ontem eu lavei e fui dormir, né. Gente, todo mundo que estiver entrando em contato com a Thaís, comigo, com qualquer coisa, tem que mandar e-mail. Porque a gente nem vê DM, velho, falar a verdade. Meu, eu acho que o meu bichinho... Não, aconteceu alguma coisa aqui, mas... Meu Dino não sobe de perfil, de... Espelhado, nós dois suados, é puxão de cabelo. Tapa na raba. Noite quebrada. Brilha, brilha, estrelinha, é verdade. Tá nessa. Passa creme. Eu só passo creme, eu não passo shampoo. Eu acho que o shampoo resseca o bicho. Shampoo deixa o bicho meio ressecado. Família, vamos lá, hoje é. Hoje é o quê? Putz, como é que eu vou usar a luva? Não tem nem como botar nada por cima disso aqui, ó. Se abafar, vai doer. Põe band-aid. É, tem que usar a luva antes pra não acontecer isso, né? Aí não usa, acontece, não tem como. Ela só quer... Deixa eu ligar aqui o jogo aberto, que meu parceiro Denilson já tá... Ele deve tá falando da rapaziada que tá lá na Ucrânia, família. David Neres lá, putz. Imagina a cabeça dos caras, velho. Pro nosso dia a dia, pro nosso programa, qualquer coisa pra ele volta a chamar. Tá. Será que tem Band aqui, o canal Band? Ela só quer... Na nossa vida, no nosso cotidiano, há situações em que a gente para e pensa, será que isso é real? Será que isso de fato está acontecendo? A coisa é tão absurda que você se vê entre essa linha tênue de que o que é realidade e o que é fantasia. E, né, então assim... Puta que pariu, que é real? Mano, o controle não funciona. Sabia que, inclusive, a banana terra é chamada de banana... O Brasil tem na sua Constituição o princípio da não agressão. E você, pela oportunidade da gente tratar desse tema tão caro para nós, operadores. Não tem Band? Da Fundação Casa. Trabalhamos na Fundação Casa. Tá me ouvindo, Emílio? Tá me ouvindo? Tá, né? É, agradeço ainda o deputado Emílio pelo compromisso do seu mandato na elaboração dos diretamente. Porra, não tem Band, velho. Desses dois projetos de lei, principalmente... Olha aqui, o João, a senhora da Paulinha, tinha falado comigo e eu não vi, velho. 79. Olha aqui. Pô, não tem Band aqui fora, velho.
Lembra que eu perguntei se eu ia fazer isso no Macaulay? Oh, meu Deus, era dela? Não. Você me mostrou isso aí. A enquete que eu fiz, se eu faço no Macaulay ou não. Ah, ela respondeu, ela mandou. Chegou em casa depois de ter passado a noite jogando e ela deu um soco no olho dele. Uma coisa ele não fazia, né? Não justifica mais pra ela ter dado um soco nele. A gente vai acompanhar a história, agora eu já volto com o soco. Vezinho, nem vi. Veja só, mais um caso, pode, mais, né? Uma família transformada. Caralho. Pelo poder da fé. Olá, Bispo Cucato, nosso café da manhã. Hoje é aqui em Cidade. Foda, né? Quem me recebe para esse café é o Roberto e a Tânia. Tudo bem? Tudo bem. E aí, Roberto, como que era antes da concentração de fé? Eu tinha um vazio. E para tentar preencher esse vazio, eu virava noites e noites jogando. Jogava dominó, baralho. E jogava apostando, valendo dinheiro, entendeu? E causava muita confusão. Causava muita confusão. Ô, oh, mano, chapa aí, ué. Mas seu problema... É foda, família. Por isso que eu falo, mente vazia, oficina do... Se você deixar... O que, que ele tava fazendo, falando ali? Que ele tinha um vazio, certo? Ele preenchia mais com essas paradas. Luta. Então o bagulho é não, ter, não ei, deixar esvaziar. Não pode estar vazio. Tem que estar sempre se alimentando. Libertação, restauração dos lares, aí, ó, vou botar jogo aberto no YouTube. Eu sou desses. Quarta e quinta é dia de... fresquinho para sua família. Venha aproveitar. E os engenheiros, o que, que essas mudanças vão representar para a temporada de 2023? É muito louco, não é? Em algum lugar do mundo, nesse exato momento, tem gente sendo bombardeada, saindo de suas casas, deixando, largando tudo, tá ligado? E é claro, e aqui... os carros, está ligado também o que acontece com os pilotos, também hoje em Lunes, né? Que preparou uma matéria sobre o inglês, vamos assistir. Não, vou treinar comigo. Aos 37 anos, um novo desafio. Reconquistar a hegemonia numa nova era da Fórmula 1. A derrota no passado, da maneira como foi, doeu. Bora, bora, vou fazer peito e tríceps hoje. É isso mesmo. Peito e tríceps. Hamilton afirma que não mais isso. Ele garante que seguir em frente, completou. Após um hiato na imprensa e redes sociais, ele voltou. E voltou com tudo. Confiante de que o oitavo título pode vir. Hamilton acredita que essa é uma das mais empolgantes e interessantes temporadas e ele está ansioso para saber como será quando começar. Aqui em Barcelona, um encontro. Hamilton e Verstappen na pista, juntos novamente. A primeira vez desde a histórica corrida de Abu Dhabi. Uma rivalidade 2022 com cara nova. Novos designs na Fórmula 1. Tem um carro mais lindo que o outro. Mas beleza, não vem a campeonato. Mais do que a forma, houve todo um estudo para que as mudanças favorecessem a disputa. A expectativa é de mais emoção. É isso aí. Querem subir a barra, que já está super alta por conta da última temporada, decidida nos segundos finais. Agora, o objetivo é que a briga por título seja entre mais de dois pilotos. Três, quatro, cinco carros com condições reais de levar o troféu. Resta saber como toda essa pesquisa para que haja mais equilíbrio vai se traduzir na pista. A pré-temporada aqui em Barcelona é apenas a primeira impressão. Há testes também no Bahrein entre os dias 10 e 12 do mês que vem. E muita coisa deve mudar até a primeira prova, dia 20 de março, também no Bahrein. Ótimo, aniversário. Muitos ajustes dos carros, muitas trocas de informações entre pilotos e engenheiros. Um ano que começa com muitas interrogações. Certeza mesmo é que a Band vai continuar coladinha na Fórmula 1 em 2022. Olha, Renata, a Fórmula 1 não está alheia ao que está acontecendo no mundo, viu? Inclusive, hoje, o Vettel foi perguntado, né, sobre toda essa crise que envolve Rússia e Ucrânia. Ele disse, olha, eu não gostaria de correr na Rússia. Claro que a Associação dos Pilotos, da qual ele é presidente, ainda não se posicionou. Existem muitas incertezas. Por exemplo, a Haas, que é uma equipe americana, recebe investimentos de empresas com um piloto russo, o Mazepin.
Será que ele vai ter problemas para conseguir vistos esse ano para viajar? Duas provas acontecem nos Estados Unidos. Se ele tiver problemas, quem que vai assumir? Tem o Pedro Fittipaldi, que é piloto reserva da Haas brasileiro, pode aparecer. Então, a Fórmula 1 também estudando todas as possibilidades nesse mundo bastante incerto, Renato. Com certeza, Kylian, esse conflito entre Rússia e Ucrânia não mexe só com quem está envolvido diretamente, sim com o planeta e as consequências, e o esporte está inserido nesse conceito, até porque grandes esportistas da Fórmula 1 hoje são vozes ativas também em outros assuntos, não é? Então, a gente vai acompanhar de perto esse desenrolar todo. Kylian, obrigada pelas informações, bom trabalho. Felipe Kylian, diretamente de Barcelona, trazendo a pré-temporada da Fórmula 1, que você vai acompanhar aqui na Band. E agora você acompanha aqui no Jogo Aberto os gols do Brasil. Até ontem, 12 jogos eliminatórios produziram estragos e também benefícios. A gente vai mostrar agora. Já tem Santos classificado. Copa do Brasil, primeira fase, jogo único e goleada do Cruzeiro para cima do Sergipe em Aracaju. Já no segundo tempo, de cabeça, Edu fez o primeiro. O segundo saiu no chutaço de João Paulo, no lance de João Gabriel, golaço. Os 2-0 desconcentraram a equipe sergipana, pressão alta e na falha de Diego Aragão, com assistência de Matheus Bidu, com cavadinha, Thiago ampliou a vantagem da Raposa, 3-0. De matador a garçom, Thiago serviu e aos 16 anos de idade, Vitor Roque se encarregou do quarto. O próprio Vitor Roque, pelo alto, definiu 5-0 Cruzeiro, que na próxima fase pega o Tuntum do Maranhão, responsável pela eliminação do Volta Redonda. Outra zebra em Pato Branco, Paraná. O Botafogo de Ribeirão Preto, com essa cabeçada de Salazar, foi eliminado pelo Azulis, agora à espera de Grêmio ou Mirassol. Surpreendente também a queda do Brasil de Pelotas para o Glória, 1-0 com a marca de Léo, e o time de Macaria pega o Vitória ou o Castanhal na segunda fase. Já em Arapiraca, dessa vez não deu para o Asa. A derrota para o Cuiabá começou com um pênalti de Benem, Rafael Gava convertido por Elton, e terminou com Rodriguinho de cabeça, 2-0. E o Cuiabá, na próxima fase, terá pela frente o Figueirense. Para fechar, o CSA também confirmou a classificação diante do Atlético de Alagoinhas, mas com um empate. Marco Túlio, no ângulo, colocou os alagoanos na frente e Thiaguinho, aproveitando o cruzamento de Paulinho, deixou tudo igual para a equipe baiana, 1-1. E o próximo rival do CSA sai de Paysandu e trem do Amapá. Já tem o Santos na Copa do Brasil aqui no Jogo Aberto, tem tudo da Recopa, clássico carioca, 3-1 para o Flamengo para cima do Botafogo, que reclama da arbitragem e muito mais. Bom, eu tenho uma notícia que vai deixar os torcedores de todos os times do Brasil pulando de alegria. Estão preparados? Depois de um tempo no banco de reservas, o carnaval está de volta. Ainda não é aquele carnaval de antigamente, mas os próximos dias prometem, claro, tudo com segurança. A galera aqui do estúdio já tá cheia de planos. E você aí de casa? Vai viajar? Vai reunir os amigos? Ou ficar em casa curtindo aquele futebolzinho? Qualquer que seja o seu plano, não pode faltar Zé Delivery. O Zé Zé Delivery. Super rápido. Não importa onde você esteja, o Zé Delivery vai até você. E se você ainda não tem o aplicativo do Zé Delivery, não vai bobeira. Aponte a câmera do seu celular para o QR Code que está aparecendo aqui na tela e baixe o aplicativo. Aí é só aproveitar as promoções, fazer seu pedido e curtir o feriadão. Oh, coisa boa, hein? Vamos pro YouTube agora para falar um pouquinho mais sobre Recopa Sul-Americana. Alberto Valentim comenta o jogo pelo Atlético Paranaense e Abel Ferreira pelo Palmeiras. A gente está muito no começo, não tem desculpa, não tem álibi. Nós fizemos menos partidas oficiais do que o Palmeiras. Começamos um pouco depois da preparação também, da pré-temporada. Mas fisicamente eu gostei. É lógico que no final ali, até alguns jogadores até já pedindo a substituição. As substituições eu não tinha condição de trocar todos. E já estavam bem desgastados pelo número de prioriza a temporada, menos jogos também. Mas... eu acredito que com essa semana agora, já com esse jogo que teve, a gente tem essa semana cheia para o próximo jogo, a gente vai forte fisicamente também, a decisão está em aberta. Eu até recebi algumas notícias que o pênalti é duvidoso, eu preciso ver.
O que a gente pede muito é uma atenção muito grande. Primeiro temos que ver com calma como essa jogada foi chegar até o último terço nosso, como ela foi chegar dentro da área, né? E ver ali o que, como foi o lance. Preciso ver com calma, estava longe ali, gente na minha frente. Nós temos que lembrar que do outro lado tínhamos nessa partida o campeão da Libertadores, um dos times mais fortes na América do Sul, um time que voltou aplaudido aí mesmo com a derrota para o Chelsea. Então, o Atlético está de parabéns pelo jogo que fez, mesmo, lógico, com esse sabor ruim deles terem empatado, faltando o jogo aí para um minuto e pouco, nem dois minutos, acredito eu, pelo que eu olhei rápido ali. Mas, o que eu falei, o importante agora é recuperarmos bem, porque temos esse segundo jogo para definirmos lá em São Paulo. Eu acho que já toda a gente percebeu que esta equipa tem uma alma e um espírito que se sente, uma equipa que luta até o fim pelo melhor resultado. E foi isso que procurámos aqui hoje, dentro de uma arena, um estádio fantástico. A nossa torcida era pouca, mas barulhenta, o nosso adversário era mais, mas percebe-se porquê, gostava de jogar em casa. Quanto mais velho fico, mais a certeza tenho que não há jogos fáceis. Foi um jogo aberto onde nós criámos oportunidades, o nosso adversário também, acho que foi um bom jogo de se assistir. Muito honestamente, o resultado acaba por ser justo, seria muito injusto se nós saíssemos daqui com um score 2-1 para o nosso adversário, mas acho que a equipa acreditou até ao fim. Nós estávamos com alguma dificuldade, quer a tentar desbloquear a primeira fase de construção. E então nós optamos por passar o Rony para centroavante, jogar com o Veiga 10, dar mais apoio quer com o Danilo, quer com o Jailson, e tivemos que sacrificar o Ato Extra para também podermos, quer com bola, quer sem bola, sermos agressivos nos dois momentos. Pôr o Rony a 9, o Veiga a 10, ficar na mesma com 3 médios e termos 3 homens na frente, Rony, Wesley e o Dudu. Foi essa a minha ideia, equilibrar mais uma equipa, voltar a um sistema que nós identificamos bem, mas para mim o futebol moderno é exatamente isso, é criar nuances estáticas que nem todos as veem, mas realmente esse jornalista estava atento e consegue perceber as nuances estáticas, parabéns para eles. De facto, fico muito contente quando vejo os jornalistas que entendem do jogo jogado, o jogo falado, meu pai e minha mãe também falam, mas o jogo jogado é só para quem realmente estuda e quer saber, porque eu não sou jornalista, não tirei curso de jornalismo, não falo de jornalista, mas os jornalistas conseguem falar dos treinadores sem tirar o curso de treinador. 15 segundos. Volta ao vivo com o Jogo Aberto. Estávamos no YouTube, lá sua presença é muito bem-vinda também. E agora, para deixar a quinta-feira mais animada, mais inteligente, mais comentada, Denilson Souza. Dede, hoje é uma loucura. Bom dia para você, Copa do Brasil, Rei Copa. Futebol internacional, conflito na Ucrânia, na Rússia, é muito complexo tudo isso, não é? É a parte ruim, né? O mundo não é mais o mesmo. E olha que essa pandemia, eu pensei que as pessoas iam ficar mais sensibilizadas. Mas, vamos falar de futebol, né, Leirão? Bom dia. Agora, Dede. Segue aí, Dede. O que você vai contar? Bom, pessoal, atenção, Marcineiro. Março está aí chegando e é o seu mês. O mês da Bosch, por isso... O Queiroz, o Queiroz. Como é que tá o Dino? A Bosch é uma pioneira no sistema 12 de ferramentas que você não encontra em nenhuma outra marca. Além de tudo isso, tem o que você precisa... também 18 volts para realizar os serviços mais pesados e exigentes. E o mais importante, sabia que com a mesma bateria Bosch... Tô magrela, família? É isso mesmo, porque a bateria Bosch encaixa em todas as outras ferramentas da mesma voltagem da marca. Assim você... Não sei quando sai o vídeo do Mate, não, familiar. Aponte a câmera do seu celular para o QR Code. Deixa eu pegar uma água ali. Marcenaria profissional com ferramentas a bateria Bosch. Uma bateria e muitas, mais muitas. Banana. Paçoca, mó brisa. O que é, Abel Ferreira? É jogo aberto. Ah, senta, Abel Ferreira. E foi um jogo aberto, de verdade, ele falou muito nisso na coletiva, porque até o final a emoção rolou solta, o Atlético Paranaense parecia com o placar definido no 2-1, e o Palmeiras foi lá numa cobrança, como sempre, muito bem batida pelo Veiga, 18º pênalti dele, cobrado pelo Palmeiras, todos convertidos. Caralho! E, na minha opinião, 2-2. Denilson, o que mais chamou sua atenção no jogo? A vontade dos dois times em querer ganhar o jogo. Então, quando o Abel fala em jogo aberto... Era algo que eu não imaginaria, né?
jogando fora de casa, o Palmeiras tentando explorar um pouquinho mais essa transição rápida que tem, que já é uma característica muito forte que o Palmeiras tem, mas o Palmeiras muitas vezes, até pela entrada do Jailson ali no meio de campo, povoou esse meio de campo e teve um pouquinho mais de domínio nessa... De repente um pouco mais de consistência no ataque do Palmeiras, de repente faltou isso, teve alguns chutes da meia distância, o Rony, por exemplo, acertou a trave no finalzinho do primeiro tempo, mas não foi uma questão repetitiva, assim, né? O Palmeiras faltou um pouquinho desse volume de jogo no sistema ofensivo, mas é um time muito, muito bem treinado pelo Abel, fez frente a uma equipe também bem treinada pelo Alberto Valentim, e a decisão está tudo em aberto, volta a falar em relação ao campo, nenhuma das equipes sentiram ali a dificuldade de se adaptar a um campo rápido e veloz como é o campo da Arena da Baixada. Quarta-feira saberemos quem será campeão, vai ter muita gente comemorando e muita gente triste. Agora, é uma decisão legal brasileira e com dois grandes times. Bom, já vamos falar mais de Recopa Sul-Americana, da Copa do Brasil, tem o Campeonato Carioca, o Flamengo bateu o Botafogo por 3-1 no Clássico, e agora espaço aberto para o jornalismo da Band. Quem traz as informações sobre o conflito na Ucrânia é Maiara Bachanel. Maiara, bom dia para você. Bom dia, Renata. As últimas informações, então, né, sobre essa invasão da Rússia à Ucrânia, que já causou pelo menos 68 mortos. Nossa. Os ataques continuam, já são mais de 200 registrados. Os primeiros alvos, na madrugada, foram cidades a leste do país, como Donetsk e Luhansk. E agora, os militares russos tentam chegar à capital Kiev por diversas estradas. Nas primeiras horas do dia, longos congestionamentos foram registrados na cidade. Gente tentando, desesperadamente, deixar o país em direção a países vizinhos, como a Polônia, já que o espaço aéreo da Ucrânia está fechado. Filas também nos mercados, fila para tirar dinheiro do banco. Diversos países se manifestam sobre essa invasão, inclusive o Itamaraty, que se pronunciou hoje após essa invasão russa à Ucrânia. A gente vai agora para Brasília, ao vivo, com as informações do repórter Ângelo Nascimento. Bom dia, Ângelo. Maiara, bom dia para você, bom dia a todos. O Palácio Itamaraty se manifestou há pouco, por meio de nota, dizendo que acompanha com preocupação essa situação entre a Rússia e a Ucrânia e defendeu a suspensão imediata desse conflito, além de aguardar o início dessas negociações diplomáticas. Quem também concedeu uma entrevista coletiva agora há pouco foi o encarregado de negócios da Ucrânia aqui no Brasil. Ele disse que a situação está controlada, mas ponderou o seguinte: pelo menos 2 aeronaves russas, elas foram abatidas, outras 2 danificadas, além de 4 mísseis que foram lançados em direção à Rússia. E também defendeu que o Brasil condene esses ataques à Rússia, que não é excluindo, na verdade, os ataques da Rússia à Ucrânia. E também disse que quem perde com isso, ou seja, é afetado, não é só a Ucrânia, mas toda a Europa. Volto com você. Valeu, Ângelo. E mais cedo também a OTAN se manifestou, dizendo que a Rússia vai pagar um preço caro por essa invasão. Já a porta-voz do Ministério das Relações Exteriores da Rússia, Maria Zakharova, afirmou agora há pouco que esse não é o início de uma guerra, mas sim uma prevenção de uma possível guerra mundial desde que os militares ucranianos se entreguem. Inclusive, Renato, um corredor foi aberto ali na Rússia justamente para que os militares ucranianos possam se entregar e entregar também as armas. A gente continua aqui acompanhando tudo desse conflito, na verdade, esses ataques, né, do governo russo à Ucrânia. A gente volta aí a qualquer momento com mais informações. Maiara, muito obrigada pelas informações. Todos estamos atentos aqui, torcendo para que logo isso termine, para que eles consigam chegar num acordo e essa questão bélica seja encerrada o mais breve possível. Qualquer informação pode chamar, que a gente está aqui no Jogo Aberto esperando por vocês do Jornalismo da Band. Obrigada, Maiara Bachanello. Denilson, a gente segue por aqui para falar sobre pré-Libertadores. O América estava estreando na competição e tinha muita expectativa, se preparou bastante, mas foi surpreendido, mesmo jogando bem, pelo Guarani por 1-0 em casa. Libertadores, a obsessão que não sai da cabeça do torcedor. O americano teve que esperar 109 anos para sentir o gostinho dessa competição. Vir nesse jogo não é simplesmente só vir nesse jogo. Eu acompanho o América desde que eu nasci, venho em todos os jogos. Para mim, é uma emoção muito grande poder participar e viver esse momento tão único para a torcida americana. A ansiedade da arquibancada parece ter entrado dentro de campo. Era nítida a vontade do time de vencer o jogo. Olha essa jogadaça do Juninho. Nossa! O América selecionou chances perdidas ao longo dos 90 minutos. O goleiro Vasquez trabalhou bastante. Com o tempo, a intensidade foi caindo e a marcação ficando desatenta. Jailson salvou o coelho nessa. E a trave nessa. E o ditado todo mundo já conhece. Quem não faz, leva. 46 do segundo tempo.
Josué Coleman recebeu a bola e teve tempo para chegar até a área, cortar a marcação e contar com o desvio em Maidana para encobrir Jailson. Final, Guarani do Paraguai 1, América 0. Para nós é uma partida histórica, né? A gente sabia da ansiedade do primeiro jogo, né? De poder jogar. E eu acho que nós nos comportamos muito bem no jogo. A gente queria tirar a ansiedade o mais rápido possível, poder começar logo esse jogo, né? Começamos muito bem o jogo, controlando praticamente o jogo todo contra o Guarani. Fomos ganhando confiança ao decorrer da partida, né? E é natural isso quando a gente está dentro do campo de jogo. E são detalhes. Libertadores é assim que se joga. E a gente sabe da capacidade do time adversário também. Uma pena que a gente sofreu o gol no finalzinho, mas temos totais condições de ir ao Paraguai e conseguir sair classificado de lá. A decisão será na próxima quarta no Paraguai. O América leva a partida para os pênaltis com uma vitória simples. E o elenco sabe que o sonho de chegar à fase de grupos da Libertadores ainda não terminou. Poucas vezes eu vi uma equipe jogar um jogo de Libertadores como o América fez. Né? Amassando o jogo fisicamente, jogando para cima, tendo 31 finalizações. E dessas 31, se não me engano, acho que foram 19 ou 20 em situação real de gol. Mas o confronto ainda está aberto por aquilo que nós apresentamos. Ele faz esse gol, Juninho. Patrick se consagra, não é? Porque é impressionante, que chute foi esse? Na hora que eu já estava gritando gol, aí trave, e o goleiro já estava vendido, não ia ter o que fazer. Mas infelizmente, o resultado ruim, o América que... Nossa, quando eu olho para o América, o Inter poderia estar ali, né? Disputando essa pré-Libertadores. Se nós todos vamos sofrer no jogo aberto. Ai, ai, ai. Mas eu avisei. Sensação ruim. Sabe uma coisa que eu vou dizer para todos? Eu sou aquela pessoa que eu falo antes. Eu não sou aquela que fala assim, nossa, eu tinha certeza que ia ser esse resultado. Falou, não, não falei nada, mas eu tinha certeza. Não, eu falo. Quando lá atrás fizeram tudo errado, e a culpa não é só dos jogadores, é principalmente da diretoria do Inter voltar pro América. Legal. Vamos falar do América, né? Fala do jogo do América. Do América, fala aí, Dede. Não consegue, não é... É natural, quando o torcedor falando, viu o torcedor falando ali da emoção, né, de ver o América jogando uma Libertadores, uma pré-Libertadores, você vê o incentivo do torcedor a sensação que os jogadores corresponderam a essa entrega do torcedor em campo, essa ansiedade do torcedor. Teve ansiedade dentro de campo, mas você vê os melhores momentos, por exemplo, o América dominou, quando você vê o Everton Paulista, um dos jogadores mais experientes do futebol brasileiro, falando desse volume de jogo, dessas possibilidades, você fica com a sensação de que o justo seria uma vitória do América. Assim como o Abel falou em relação ao jogo com o Atlético Paranaense, do justo empate, o América, pelo volume de jogo e oportunidades, merecia ter um resultado melhor. Mas um 1-0... Não vou dizer aqui que é fácil você reverter, porque nunca é fácil um jogo de futebol, uma partida de futebol, parte muito da atitude, mas se conseguir repetir a atitude que os jogadores do América tiveram, há uma possibilidade de conseguir avançar sim. Mas se a gente olhar pelo outro lado, o Fluminense tem que comemorar, por exemplo, 2-1 na Colômbia diante do Milionários. Nossa, mas não fez um partidaço, poderia ter jogado melhor, gente. Libertadores, para estar na fase de grupos, tem que passar desse momento. E o Guarani deve estar comemorando também 1-0 fora de casa. Deve estar feliz da vida também, porque não é simples, não é fácil, não é? Agora, Dê, tá pegando, viu? Grande assunto da quarta-feira, além da Recopa Sul-Americana, da Copa do Brasil e também da pré-Libertadores, foi esse clássico Botafogo e Flamengo. O Mengão se recuperou, bateu o adversário por 3-1, mas o Fogão reclama demais da arbitragem e de dois lances polêmicos do primeiro e do segundo tempo. No futebol, o melhor remédio para a ressaca é vencer. Em busca da cura para a dor de cabeça. Assistindo o jogo aberto. No Nilton Santos, um ataque total. A primeira dose foi logo aos 8 minutos. Sozinho dentro da área, Pedro recebeu um passe de Arrascaeta e correu para o abraço. 1-0, Flá. É jogadinho o nome disso, é? O camisa 21 queria jogo e por pouco não ampliou. Jogadinho, jogadinho. Arrascaeta parou na trave. Obrigado, gente, pelo cabelo. Gostaram? Melhores até tentava mostrar futebol a John Texton, que pela primeira vez foi ao estádio ver a equipe. Nossa. O lance mais pegada que o negócio. Aos 35. Após cobrança de escanteio, os alvinegros pediram um pênalti, alegando que a bola tinha batido na mão de Pedro. Putz. Sem rever o lance, a arbitragem mandou seguir. Qual o critério, Tio? Que foi uma bola em que o Matheus tentou um passe, né? E a bola bateu no braço do jogador do Flamengo. Nós tivemos lances onde, por vezes, bateu na perna de jogador nosso e no braço e foi marcado o pênalti. De longe, Breno aproveitou para testar o... Quando a partida já caminhava para o intervalo, o contra-ataque mortal. Gabigol ganhou da marcação, tabelou com Lázaro e apareceu livre para finalizar. 2-0. Na
saída da arbitragem para o vestiário, revolta da torcida do Botafogo. O segundo tempo não começou diferente. Gabigol é chupeiro. A bola desviou na defesa do Botafogo e dessa vez foram os rubro-negros que pediram pênalti. Matheus Nascimento parou em Hugo. Já o Chay bateu cruzado e balançou a rede. Mas como o Matheus Nascimento participou da jogada e estava impedido, o gol foi anulado. Enquanto isso, o Fla continuava a pressão com chutes perigosos e bom toque de bola. Antes do terceiro gol, foram quase 2 minutos de passes até a Arrascaeta estufar a rede. 3-0 para o Flamengo. Para a atuação rubro-negra ser coroada com uma nota 10, faltou pouco. Após desvio de Fabinho, Léo Pereira se enrolou e marcou contra. 3-1. Os minutos finais ainda foram marcados por brigas e trocas de fardos, mas sem mais emoções. Fim de jogo, Flamengo 3, Botafogo 1. Com a vitória rubro-negra, o tabu do clássico está mantido. Já são 8 jogos sem perder para o rival. A última vez que a equipe alvinegra levou a melhor foi em 2018. De lá pra cá, o Flamengo venceu 7 partidas. Conexões e conseguimos conectar, para mim são coisas muito importantes, haver uma sinergia com a nação. Se dentro de campo o resultado não ajudou, do lado de fora o torcedor fez o possível para animar John Textor, que pareceu se sentir em casa. Mesmo com a derrota, a torcida alvinegra terminou a noite cantando, na esperança por dias melhores. Isso me lembra muito o que a Jura Bichian lembra, ovacionado pela torcida do Corinthians, porque realmente o torcedor quer ver um time competitivo, jogadores renomados, e o Botafogo ainda está no começo desse processo, muita água vai rolar. Agora, outra polêmica que começou a ser ensaiada no jogo, essa aí, o pênalti que poderia ter sido marcado pro Botafogo, aí o Pedro, a gente vai ver que tem que marcar o pênalti, né, Denilson? A reação do jogador fala muito, né? A gente fala, olha a reação que o jogador teve e tal, com a mímica do jogo, equilibra, pode mudar, equilibra, e aí você tem a interferência, não tem a... O tempo do jogo, você não. Nesse momento, poderia ter sido. Era o árbitro da partida, já cercado, aquela coisa toda, aquela pressão. Bora. Não é, sendo protegido. Como é que tá todo mundo querendo reclamar, já chega no jogador que. Como é que tá o. Tiver um lance não marcado, uma penalidade clara, aí os ânimos. Gente, esqueci o nome. Dino, pô. O torcedor tá com o celularzinho ali, vendo o próprio jogo ali no celular. Tem mais 46 gramas de. Tem a repercussão, tem a revolta do. Muitos lugares para se disputar futebol no Rio de Janeiro. Bora lá. Está disponível. E os torcedores ainda jogaram bola contra a arbitragem. Veio uma suspeitão, uma interdição. Não vou jogar nem no Nilton Santos também. Tem você falou do árbitro. O árbitro no lance do pênalti do Pedro poderia ter sido convertido. Estava bem posicionado. Estava perto do lance, de frente para o lance. Ele chamou a responsabilidade. Né? E aí ele não apitou porque ele não quis. Chamou a responsabilidade. Agora, o Flamengo é que reclama. Reclama menos porque já estava com vantagem no placar. Mas o Flamengo reclama dessa penalidade que não foi marcada. Ó, o Pedro cruza. Aí, ó. Usou critérios diferentes. Ele usou o mesmo critério. Não marcou nenhum. Ele errou nos dois. Critério negativo, né? Olha, só como é que ele errou nos dois, né? Esse ainda, você pode falar, pô, mas o cara tava correndo, né? O gesto não tá correndo e tudo mais, mas enfim, o Zé tem dado o pênalti quando o braço não tá colado no corpo. Puxado. O Zé tem apitado esse tipo de penalidade, tá vendo? Ele tá correndo, tá fazendo um movimento pra se defender, ou tentar tirar o gol do Flamengo, e a bola toca no braço dele. E aí você vê a reação dele também. A reação, ele fala, poxa, porque ele sabe que esse tipo de lance, quando a bola toca no braço, não dando colado no corpo, a arbitragem tem que dar o pênalti. Então, pra mim, eu vou nos dois lances. É, como os estaduais não utilizam o VAR, a gente até entende, às vezes. Viu, né, São José e Internacional. Importante o resultado. A gente vê que o Paulo Souza, ele tá insistindo nesse esquema. Lado também volte para marcar. Enfim, um esquema que ele está colocando independentemente das peças que ele utiliza. E o Flamengo jogou bem,
teve essa polêmica, lance pro Botafogo, lance pro Flamengo, mas foi um jogo bem melhor já, onde o Flamengo praticamente dominou todas as ações. Depois da quando perde o título, o Paulo fala sobre resgatar a vontade de ganhar, de ser campeão, de ser um time competitivo. Fala do elenco do Flamengo. E a primeira resposta, ela precisava ser dessa forma. Positiva para o torcedor questionou o Flamengo no jogo passado, na decisão passada. Então, o próximo jogo sempre foi importante. Eu falei ontem aqui, se caso perdesse o jogo, entraria numa situação delicada, pressão de torcida, e quando você tem um time grande como o Flamengo, esse desconforto do atrito com o torcedor, fica mais difícil você trabalhar, ainda mais um treinador que está chegando no futebol brasileiro, está conhecendo o futebol brasileiro, e principalmente ali o Flamengo. Ele mudou bastante a escalação, mas também colocou os jogadores no segundo tempo, está utilizando bem o elenco. Agora, falando em novo treinador e em técnico estrangeiro, o Santos está muito próximo de anunciar Fabián Bustos, que estava no Barcelona de Guayaquil, para substituir o Fábio Carille, e aproveitou o embalo, não é, das notícias, para bater o Salgueiro na Copa do Brasil e seguir na competição. Na noite em que o Santos espantou a zebra e comemorou uma vitória depois de duas derrotas, quem foi para a rede teve motivos de sobra para sorrir. O Ângelo, por exemplo, corria atrás do seu segundo gol pelo Peixe há mais de 10 meses. Ele veio neste chute colocado, que furou a rede e abriu o placar. Já o Zanocello mostrou que tem estrela. Estava em campo há apenas 4 minutos, quando subiu com estilo e completou o cruzamento. Pode furar a rede, 2-0. E para fechar a goleada, surgiu o garoto Juan, 20 anos, artilheiro do time na Copinha e que marcou pela primeira vez como profissional. Foi justamente em Pernambuco, seu estado natal. Carteirinha para deslocar Jefferson, o goleiro do Carcará, apelido carinhoso do Salgueiro. Tivemos um resultado muito ruim no clássico de domingo, onde não esperávamos, e trabalhamos muito, principalmente no descanso dos jogadores e a cabeça, porque saberíamos que aqui teremos um jogo difícil, uma equipe do Salgueiro não é fácil ganhar aqui. O ambiente agora certamente estará mais leve para a chegada de Fábio Bustos, que será o novo treinador do Santos em substituição a Fábio Carille. Argentino, ele trabalhava há muitos anos no futebol do Equador. Desde 2020, comandava o Barcelona de Guayaquil, que ontem venceu o Universitário de Lima por 2-0 pela Libertadores. A mesma competição em que Bustos brilhou no ano passado, com duas vitórias sobre o próprio Santos na fase de grupos e o duelo semifinal contra o Flamengo. Profe, uno no sabe las vueltas de la vida, pero si este sería su último partido en el Monumental, ¿qué le diría el hincha de Barcelona después de todo lo vivido con un campeonato, una semifinal por Libertadores y ahora esta victoria? No, bueno, hoy mi mente está puesta ya en el partido del día sábado, a la gente eternamente... É, família, não é por nada não, mas pago de guerra e o corpo tá comendo, viu? Será que é o cara correto para chegar nesse Oxi. Momento em uma disputa de Copa Libertadores? Bagulho tá louco, tropa. Vai acontecer pro Corinthians em abril. A Yara Fontane foi às ruas... E ela justamente conversou com muita gente para traçar o perfil do Vitor Pereira e a gente entender se de fato é o cara certo para chegar no Corinthians nesta temporada 2022. Primeiro, um sinal de fumaça nas redes sociais. Na sequência, o anúncio. Agora, a gente dá as boas-vindas a um cara que foi campeão onde passou, que chega ao Brasil pronto para trabalhar num clube único e que vai viver com a fiel a loucura de ser Corinthians. Bem-vindo, Vitor Pereira, o novo técnico do Timão. Vai, Corinthians! Vitor Pereira será o terceiro treinador da gestão do Willian Monteiro Alves. Antes dele, Silvinho e Wagner Mancini comandaram o time. O técnico tem passagens por times da Europa, como o Porto. Hora do Porto! Pela Grécia e também pelo futebol chinês. Conheci ele pessoalmente uma vez em Londres, em um jantar. Conheci ele pessoalmente, não conversei muito. Então, não posso dizer assim sobre a carreira dele, sobre ele. Sei que ele já conquistou alguns títulos por onde ele passou, mas sobre o trabalho dele em si eu não posso dizer porque eu não conheço. Vou conhecer ele aqui e espero que ele possa nos ajudar muito. O português de 53 anos, que está livre no mercado, depois de trabalhar no Fenerbahçe da Turquia no ano passado, chega ao Corinthians com um contrato válido até o final deste ano. A expectativa é que ele desembarque no Brasil até o final de semana e já possa, quem sabe, comandar a equipe no clássico diante do São Paulo, no Morumbi. Já, para ele ver como é que é o Brasil, né? Não, vai ser bom. O clássico, um jogo importante contra o São Paulo, uma equipe grande também. E acho que a chegada dele
vai com certeza trazer ainda mais confiança para a equipe do Corinthians. E a gente espera que logo nesse clássico a gente consiga, junto com ele, uma vitória importante. E o estilo ofensivo. Pior que nesse clássico não vai, não. Talvez no próximo. Agradou o William, que tem gostado de atuar no quinteto fantástico do time, formado por ele, Juliano, Paulinho, Renato Augusto e Roger Guedes. Todo jogador se sente à vontade quando você encontra um treinador que faz com que o time jogue para frente, que o time jogue à vontade. O último treinar o time. Eles estão fazendo sucesso no Brasil, estão conquistando títulos aqui. Títulos. Foi feliz, conquistou títulos, né? O treinador do Palmeiras também conquistou títulos lá. Eu sei sobre o Paulinho, né? Foi o único técnico que foi muito feliz. Esqueci de botar brinco. Em todas as entrevistas minhas eu sempre disse, eu vou continuar dizendo, que ele foi o melhor treinador que eu tive. E se o técnico estrangeiro... Tá cadindo. Ele também tem uma... 25 gramas aí. Já prova um treinador. Nem sei pra que serve isso. É, eu provo, né? Porque os brasileiros que passou nos últimos anos... Bora! Ai, que já vou amassar aí, é. Vai ganhar um componente a mais se ele for bom de lá. Agora, vai fazer uma cobertura especial durante toda a manhã, mostrando o conflito que está acontecendo, a invasão dos russos na Ucrânia e os jogadores brasileiros que lá estão, obviamente, têm medo, uma situação muito complexa e pedem para sair do país. Clima de tensão e muito medo entre os jogadores brasileiros que atuam na Ucrânia. Em vídeo publicado nas redes sociais, atletas do Shakhtar Donetsk e do Dinamo de Kiev, isolados num hotel da capital ucraniana. As mulheres estamos com os filhos, com as crianças, e a gente está se sentindo um pouco abandonado, porque a gente realmente não tem o que fazer, não sabe o que fazer. As notícias não chegam até nós, a notícia do Brasil. Gente, é só não dar moral, velho. Vocês ficam respondendo. A pessoa já tem uma vida de bosta, já é hater. Vocês ainda ficam respondendo, meu. Desde que depois que eu saio, eu recebo os links de tudo e eu bloqueio. Não fica respondendo, nem dando moral, velho. Nossa senhora. Fica chato. O Brasil é o país com mais estrangeiros no campeonato ucraniano. 30 no total. Você vai ver a bosta, um pedação de merda. Você vai pisar? Oxi, desvia. Peço a ajuda de você que compartilha esse vídeo aí para que possa chegar nas autoridades brasileiras e na embaixada da Ucrânia também. Estamos sem notícia nenhuma aqui, né? As notícias não chegam até a gente, informação nenhuma. A informação que a gente tem é que para chegar até onde a gente está é cerca de 7, 8 horas. Então, assim, a gente tenta não entrar em pânico, mas está difícil. Né? E a gente pede que vocês nos ajudem a enviar esse vídeo para o governo do Brasil nos ajudar, tentar assistir a gente, tirar a gente daqui, porque não está fácil, a gente está começando a entrar em desespero. A competição nacional está suspensa por tempo indeterminado. Estamos aqui de remoto, né? sem receber notícias, sem poder... Muita notícia do clube, muitas pessoas... Nós já fizemos o que foi pedido, que é ficar em casa, que é ir no mercado estocar comida para não precisar sair. É um momento muito, muito difícil para a gente, que a família fica preocupada, ligando para a gente não sabe o que falar, a gente tenta amenizar, falando que está tudo complicado que a gente está vivendo.
Já a UEFA convocou uma reunião emergencial e pode mudar o local da final da Liga dos Campeões, marcada inicialmente para o dia 28 de maio em São Petersburgo. Nossa, tá tão calor. Tá dando até dor de cabeça. É um impasse, Denilson. Os jogadores não sabem o que vai acontecer, as famílias têm medo. Muito calor, não sei quanto que tá fazendo. É uma situação, mas tá que bem calor. Gosta de passar. E agora, esse conflito já. O start, a gente sabe que as coisas são muito complexas. Não sei. Salve, Manu G. Só tem uma letra no seu nome. E aí, Alessou? Tranquilidade? Então, respirar, tá esquentando mais ainda. Quanto mais você respira, mais esquenta. Muito louco. Divulgar, mas tem outros brasileiros que provavelmente estão lá e que não tem essa condição de se manifestar e mostrar ali a mensagem que queira, né? Eu acho que o governo brasileiro tem que levantar a mão, ver o que dá para fazer com os brasileiros possíveis de lá. Pelo menos até que tudo seja restabelecido, encerrado, não é? A gente vai falar do São Paulo daqui a pouquinho por aqui. São Paulo que hoje tem compromisso pela Copa do Brasil diante do Campinense. Mas você sofre com quebras inesperadas na sua indústria? Sente que não tem total visibilidade sobre os equipamentos? Então, a Traction é a solução ideal para você. Com a Traction não existe máquina parada. Você planeja a rotina do seu time de maneira inteligente e otimiza tempo e recurso. Acompanhe de perto o seu maquinário. Falta só mais uma. E a vida útil dos equipamentos da sua indústria com o sistema preditivo mais completo do mundo. Tem a questão esportiva, claro. Tem também a questão financeira. O campeão da Copa do Brasil deste ano leva uma premiação que pode chegar a 80 milhões de reais. 10% seria um alívio e tanto. Mas a coisa precisa acontecer em campo. O São Paulo joga hoje por um empate para ir para a próxima fase. Jogo único contra o Campinense. É um jogo muito difícil. É uma equipe que muito difícil. Na sua casa, conhece bem o campo que eles irão jogar. A 2.200 só foi o Vascão. O carinho da torcida na Paraíba. Só foi o Vascão ficar rico. Rogério Ceni deve mandar a campo o tricolor com Jandrei, Rafinha, Diego Costa, Arboleda e Reinaldo. Pablo Maia, Rodrigo Nestor, Gabriel Sara e Alisson. Rigoni e Caleb. Força Mar. Sei que é um sonho do torcedor são paulino, competitivo que ainda o clube não tem. Então, esperamos aí começar, né, diante de uma equipe que merece todo o nosso respeito. Esperamos aí começar com o pé direito e que as coisas possam acontecer. Hoje o tricolor joga para furar uma possível retranca do Campinense, mesmo que eles precisem da vitória para seguir. Adversários fechados têm causado certo problema para Rogério Ceni na temporada. Quando você joga jogos menores, não é que falta foco. Falta espaço mesmo dentro do campo. O que te sobra? Trabalhar a bola e girar pelos lados. Temos que só melhorar, capricho no cruzamento, tentar fazer mais triangulações. Mais ou menos o que aconteceu na última partida, no clássico e na importante vitória contra o Santos na Vila Belmiro. Toque de bola envolvendo o adversário em um dos gols. Os espaços vão aparecer em Campina Grande? É o que o tricolor espera. Bom, D, é jogo único, o Santos ontem já cumpriu a sua missão, já despachou o Salgueiro e o São Paulo, que foi super bem recebido em Campina Grande, tem muita torcida por lá, vai ter esse jogo importante e vem embalado do clássico justamente diante do Peixe no último jogo. Nossa, eu tenho medo desse início de Copa do Brasil. Por quê? Nossa, você viu que teve um monte de zebrinha, hein? Ponte medo. Preta eliminada, Náutico não segue em frente. Se, Loirão, se não entrar ligado, vai moer. Esse tipo de jogo aí é complicado. É o jogo da vida dos caras, do adversário, né? Sabe da visibilidade, é uma oportunidade. Você tá lembrando do 4 de julho, é isso? Irmão, entra ligado, só entra ligado. Porque igual o Santos fez, por exemplo, é o jogo da vida do adversário. Então, se entrar achando que uma ou outra vai fazer gol, acaba sendo surpreendido. Tomara que isso não aconteça. E como você pode empatar também o jogo, não precisa necessariamente ganhar, o adversário acaba tendo que se expor. O Campinense vai ter que seguir... pelo menos um roteiro de deixar o São Paulo numa situação desconfortável. Não, vai dar tudo certo, não. 15 segundos. Vai dar tudo certo, Sgarbi. Vai dar tudo certo, Sgarbi. Sgarbi é parceiro, velho. Como é que tá os dinos aqui? Vamos ver. Ih, 52 gramas, filho. Já que nós tá level 9. Joga hoje contra o Campinense pela Copa do Brasil. Já tem mais assuntos por aqui. Mas mais difícil do que dividir bola no futebol é dividir a televisão em dia de jogo, né? Na Sky TV
tem programação para toda a família e você pode assistir na TV, celular ou computador. Acabou a disputa pela TV. Além de muito esporte nacional e internacional, tem também os maiores lançamentos de filmes, séries, novelas, realities, muito conteúdo infantil e jornalismo para você e toda a sua família. Com o Sky Prepago, você não paga nenhuma mensalidade. O equipamento é seu e você recarrega quando quiser. Olha essa oferta. Recarga digital 4 vezes por apenas R$23,90. Sai apenas R$5,97 por mês. Não perca essa oportunidade. Ligue 0800... Não sei se a gente vai viajar pro carnaval essa semana, porque a gente tem muito trabalho. A gente tá fazendo muita coisa essa semana, de planejamento da carreira e tudo mais. Tanquinho da Thaís. E pro aniversário a gente vai viajar, certeza, não tem como. Se o camisa 23 estiver em campo, o torcedor já fica tranquilo. São 18 cobranças convertidas por Rafael Veiga com a camisa alviverde. 16 delas no tempo normal, 100% de aproveitamento. O cara que não treme em decisões. Ex-jogador do Atlético Paranaense, o palmeirense Veiga mostra a cada partida como se tornou a principal peça da era Abel Ferreira, no Verdão. Já são 46 gols marcados em 169 jogos pelo Palmeiras. 12 desses gols de Rafael Veiga ocorreram nas 23 partidas de mata-mata que o time disputou nesse período. Para ilustrar ainda mais o seu caráter decisivo, o meia balançou a rede 7 vezes, contando semifinais e finais de campeonatos. No jogo de ontem, Veiga conhecia muito bem o terreno da decisão. Foi campeão da Copa Sul-Americana pelo Furacão em 2018. Sabe a força da torcida local e o quanto era preciso lutar até o fim. É um lugar que eu joguei, que eu fui feliz, que me identifico muito, então é bom estar aqui nesse ambiente, né? Eu sempre fui fã desse estádio, dessa torcida, eu sei quão difícil jogar aqui. E é sempre bom estar marcando, independente se é de pênalti, com bola rolando. Terãs fez a Arena da Baixada explodir, mesmo com aquela pausa dramática da checagem no VAR. Jailson deixou tudo igual no recurso que podia naquele momento. Um bico na bola para vencer o bom goleiro Santos. E mesmo quando Alberto Valentim conseguia a vitória, 8 minutos após colocar Marlos em campo, Rafael Veiga encontrou Wesley, aposta de Abel para o segundo tempo, para tabelar do lado esquerdo do campo. Um toque genial e o pênalti cometido por Marcinho. Na equação entre Veiga, a marca da Cal, bola e o goleiro adversário, o resultado é sempre o mesmo. Gol do Palmeiras. Veiga! Encheu o pé no canto esquerdo. O Santos foi pro canto direito. A bola morreu no fundo da frente. No fundo da frente. Acho que acaba por ser um resultado mais condizente com o que. Acho que acaba por ser resultado. Produziram. É verdade que nós fizemos o gol no último segundo e de penalti. Mas nós podemos ter feito já antes. Quando entramos dentro da área, uma zona quente, temos que ter calma. Isto tem que mandar o carro nas curvas. Temos que trabalhar. É o que falta só um bocadinho mais de tranquilidade. Mas em contexto de pressão, em contexto de decisão. Quando nós conseguimos fazer gol neste contexto, todos nós somos valorizados. Semana que vem, o jogo final no Allianz Parque. Uma tranquilidade a mais para os palmeirenses se a Veiga estiver em campo. Decisão é com ele. No pique, Ronaldo Giovanelli, para o debate. A camiseta preta tá quebrando, velho. Olha o Sgarbi. Como é que vocês estão? Eu vou lhe tomar só um... tomar um BCA, troquinha. Na verdade, eu vou levar vocês comigo. Bora ali fazer uma... Ai, que susto, mano. Caralho. Eu tiro pra você. Olha o
aquela outra tá onde? Uma pergunta pra vocês. Eita, não dá pra usar ela, não? Não, que não tava, não cheguei a ela pra ver aqui. Pega a outra tá aí, a pequenininha. A outra tem todas as entradas. Certo, puxei. Tirei, por favor. Tirei, mano. Tirar outra. Bora lá, pegar lá. O VAR confirmou. Confirmou, tá confirmado. Se o VAR falou, tá falado. Ó, família, rapidão aqui, ó. Só pra vocês verem. Rapidão, só pra vocês verem. Mano, aquele açaí acabou, que derreteu? Ah, não acabou não. Aqui, ó. Derrete açaí. Dá uma derretidinha no açaí. Eu quero te namorar, amor. A barriga tá crescendo, fi? Agora que cresce. Da agora pra frente, fi. Esquece. Ainda não deu? Eu quero te namorar, amor. Seria uma boa. Nossa, gente, tô com o terceiro olho saindo aqui, ó. Tá até doendo pra levantar a sobrancelha, velho. Vocês acreditam? Quem acredita, manda um joinha assim pra eu ver. Olha esse cara. Vocês estão procurando o joinha, né? Cadê o joinha? Cadê o joinha, porra? Cadê o joinha? Thiago Aparelho achou. Larissa Cardoso achou. Los Bandoleiros. Aê. Quem mais? Sione Guerreira, Deise, Lu Martins, Caiane Prado, Daiane, Daiana Joel, Cássia Carvalho, Laila Paixão, Andrew, Daiana, Joel de novo, vocês já foram, vocês estão mandando várias vezes, Jaque, Deus é fiel, vai Corinthians, Amanda Oliveira, já foi, gente, já vi que vocês acharam. Mas é que foi questão de tempo, hoje nós estamos portando o ouro. Eu fiz de tudo pra minha vida melhorar. Tô contando meu mano. O que falta? Aqui, hein? Queria bater no liquid, mas o liquid tá fora de serviço. Na carteira tô contando meu mano. Então vai aqui mesmo. Mas é que aquela gatona só quer me ver de vilone. Thaís descongelou o pote de açaí, velho. Achando que era o pote de feijão. Acredita? Oi, linda, se estiver longe, pode ir pra que eu mando buscar. Jogar uma aguinha.
Esse whey não é um dos melhores, mas é o que tá tendo. Vou acabar, eu vou comprar. Na verdade, esse aqui eu tenho faz mó cota, nem lembro de quando, velho. É que o whey não estraga, tá ligado? Aí eu vou acabar com esse pra comprar outro. Mas tem que fechar direitinho, né? Eu vi, velho. Tá bom, só açaí, água, 2 scoops de whey. Mas é que foi questão de tempo, hoje não está portando o ouro. Não põe banana não, velho, porque banana deixa grosso. Ih, ficou um pedaço de açaí lá dentro. Que burro. Ah, tchau. Ó, com pedaços. Vocês não curtem família em pedaços? Naufragou. Gente, quem que não gosta de açaí?
Agora o que eu vou fazer? Tomar aqui esse açaizinho, como quem não quer nada. Trabalhar um pouquinho aqui nesses números de investimentos, ver como é que tá tudo por conta dessa situação da Ucrânia, da Rússia. Eu vou dizer uma coisa pra vocês. Amo vocês e já eu volto, viu? Obrigado pela companhia. Hoje tem jogo de São Paulo, vamos assistir junto mais uma vez. Prometo que hoje eu não vou dormir. Não vou dormir na live. Tá?